Jorge, tenho 19 anos, sou de São Paulo. Eu estou aqui por causa da For Linux, que é uma empresa de software livre, através do Linux. E eu estou me surpreendendo cada vez mais aqui com o evento, conheci pessoas novas, trouxe meu computador, estou acampando. É isso, estou aqui no Campus Party, recomendo aí que quem puder visitar aí e visitar. Meu nome é Grito, tenho 19 anos, também estou aqui pela For Linux, faço um curso, tá lá pertinho. E estou gostando muito daqui, tem bastante coisa, é demais as palestras, é de outro mundo, completamente muito bom. Recomendo também, se puder visitar, uma passadinha aqui.